Quando for seguro, penei a volta e retorne. Recalculando a rota. Rodada 1 concluída! Passe para a rodada 2! Vá até o desbravador! Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Dois concluída! Passe para a rodada 3! São missões! São minis! São as minis!
concluída. Parabéns! Você chegou ao destino.